Isso é arma branca, policial. Isso é arma branca, policial. Mas ela pode andar com isso? Ô, policial, se o manifestante do outro lado fosse pego com isso. Ô, policial. Policial, se o manifestante do outro lado fosse pego com isso, o que vocês fariam com ele? Ele só fazer merda lá. Guarda esse taco, vamos pra casa, guarda esse taco aí. Guarda esse taco. Cara, por favor, vamos pra lá. Guarda esse taco. Cara, por favor. Vem cá que eu enfio no seu. Ela avança pra frente.